de Camargo e Luciano. Qual é a música? Precisa de uma empregada. Mas pode começar. Precisa-se de uma empregada, de preferência que eu possa trasnoitar, para cuidar de uma casa, de um homem triste, cansado de chorar. Eu pago com muita exigência e preferência. Não quero morar sozinho, eu pago o preço que for, se alguém puder me dar valor e alguns momentos de carinho. Nesta casa mora eu e a solidão. Estou triste, muito triste, estou só, completamente só, e eu preciso de alguém que dê amor, com tristeza e carinho. Repito, precisa-se de uma empregada, de preferência que eu possa trasnoitar, para cuidar de uma casa, de um homem triste, cansado de chorar. Eu pago com muita exigência e eu não quero é morar sozinho. Eu pago o preço que for, se alguém puder me dar amor e alguns momentos de carinho. Nesta casa mora eu e a solidão. Estou triste, muito triste, estou só, completamente só. Eu preciso de alguém, se não eu morro de tristeza. Acabou, porque não aguento mais não. A garganta tá podre. Ai, meu Deus. Tá terminado.